Muito obrigado. Acabei de tocar uma peça que se chama Amigo. Foi escrita o ano passado e faz parte do meu disco Homenagem à Lua, que eu hoje estou aqui a apresentar algumas peças do disco. Amigo porque é dedicado ao Vicente Amigo, um grande guitarrista espanhol que eu adoro. E agora vou tocar outra peça. Tem um bocadinho a ver com o som do mar. Chama-se Chubinho do Mar. Tenham conseguido sentir um bocadinho vai e vem da água do mar, apesar do som do alarme. Agora, de seguida, vou tocar Horizontes, o Voo da Águia. Foi uma peça que eu escrevi e que ao princípio sentia que fosse uma espécie de moinho, de um girar, mas depois senti que talvez fosse um bater das asas e dei o título Horizontes, o Voo da Águia, porque me faz lembrar
As músicas não têm que nos lembrar coisas, mas a mim, a minha música cria-me imagens e eu vejo a imagem de uma águia nas alturas e espero poder-vos transmitir essa sensação.
Esta música faz parte do disco Homenagem à Guitarra. Eu agora vou tocar uma peça que não faz parte desse disco, fará parte do próximo disco a sair no próximo ano. Chama-se Cada Gota de Água, Uma Pérola do Teu Olhar. Na apresentação, não estou a tocar todas as peças do disco. Vou começar com aquela. Esta música é muito importante para mim porque foi a primeira música. Eu sou guitarrista clássico e a determinada altura descobri que tinha música dentro de mim. Comecei a escrever e esta foi a primeira que surgiu e tem muito valor para mim porque percebi que tinha qualquer coisa para dizer minha. Chama-se Queen of Pop Goes to Spain. A rainha da pop visita a Espanha. Thank you.
obrigado por terem vindo. Estive a apresentar a homenagem à Lua, o meu disco. O meu nome é Vasco Abranches, não esquei de dizer. Muito obrigado pela vossa presença e companhia. Boa tarde a todos. Amigo, podia tocar agora, não muita coisa dele, mas algumas coisas dele, porque eu, quando for grande, hei de tocar como ele. Ainda não toco. Toco uma ou duas dele, mas não vou estar. Não quero estragar o trabalho dele. Vou tocar uma música inédita, não está publicada, minha. Vou tocar um bocadinho, é a segunda andamento. Segundo andamento de uma música que se chama A Via do Guerreiro. E. Portanto, ainda não está publicado em lado nenhum no meu YouTube, nem não está para descarregar digitalmente, nem nada. Não sei se está muito bem estudada, portanto, se houver alguma coisa que vá de encontro ao vosso coração, a não ser.